Bom dia, gente. Ô louco, meu! Ô louco, meu! Rapaz, eu fico olhando esse Faustão. Ele nunca se envolveu em política, nunca quis candidatar na política, nunca apoiou um presidente, nem Lula, nem Bolsonaro, nem A, nem B, nem C. E tá sempre com o programa dele no ar. Só que eu vou mandar um recado pro Faustão. Ô louco, meu! Rapaz, esse programinha seu tá um pouco vencido, ultrapassado, sabe? Você vem com esse sistema de programa desde o tempo da Globo, da fundação da Globo. Isso aí tá muito antigo, Faustão. Vamos fazer uma mudança, hein? Eu tava vendo seu programa essa semana. Tá um programa sem graça, um programa feio, muito enfeitado, todo colorido. Tá parecendo aqueles caboclos de lança no carnaval lá no Nordeste, lá, aquela cultura nordestina. Aqueles caboclos tudo enfeitado, tudo colorido. Eu tava vendo um maracatu com 190 caboclos, tava parecendo seu programa, todo enfeitado, todo colorido. Eu tô achando que você tá na hora de mudar alguma coisa no seu programa, viu, Falsão? Tô louco, rapaz, porque tá com a data de validade vencida, viu? Eu tô achando que se você continuar com esse programa na banda do jeito que tá indo, sua audiência vai a zero, viu? Você tem que procurar um programa assim que dê mais audiência. Ou no sábado ou no domingo. Esse programa semanal seu aí da banda tá por fora, hein? Tô gostando não, viu? Eu vou dar uma nota pra você, eu vou dar nota zero, Faustão. Sai fora disso aí, que isso aí não tem futuro não. Ok? Dá um like, compartilha e comenta pra receber mais informação desse programa do Faustão aí da banda. Ô louco, meu! Uai, seu app de vídeos curtos.